Ué, vou botar a rede. Pegar. Chuva direto aqui. Aqui não pode entrar nesses caras. Mas pode, tá filmando. Pode entrar na porta, tá filmando. A gente vai lá. Vamos melhorar essa coluna. Isso aqui, pessoal, é um setorzinho assim muito aconchegante, viu, pessoal? Aqui é dado o nome de Toca da Coruja. Toca da Coruja. Aí, ó. Isso é bonito demais aqui. Lindo, lindo, lindo. Top de linha mesmo aqui é. Muito bonito só isso aqui. As paisagens. É, pessoal. Pra aí. Viu, linda? Isso aqui tem belas piscinas, cachoeira ali para baixo, né? Essa direção aqui, ó, pessoal, que assim o proprietário não se encontra, né? Pessoas que tomam conta aqui também não estão. Eu estou aqui na pista, né? Não é proibido fazer filmagem aqui na frente. Agora para ir lá dentro, né, aqui não dá, né? Agora, pessoal, vocês têm que ver topo dessas serras, pessoal. Pra aí, pessoal. Ó, pra aí. Olha pra isso. A serra, pessoal. A altura que é. Olha lá. Aqui embaixo as casas, né? Aqui embaixo. Mas é muito alto aqui. Muito, muito alto. Ó. Pra aí, coisa linda. Pra aí. Aqui mora um dos caseiros, né? Que é esse cidadão que tá aqui conversando lá. Olha o meu amigo aqui, né? Bora, bora! Aqui a casa de um dos caseiros, né? Esse cidadão que vai. Olha lá, frente de camisa meia roxicada, né? Mas isso aqui é lindo demais. É lindo, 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 pessoal. Tá doido. Muito bonito, pessoal. Aqui, ó. Toca da Coruja. Aí, ó. Aproximar a câmera para vocês verem. Melhor ainda, né? Aí, ó. Toca da Coruja. Exatamente, a coruja está aqui. Aliás, estão aqui, né? São duas, né? Um casal, né? Aí, ó. Olha elas aí, ó. É lindo, não é, pessoal? Ó. Eu vou aqui bem para frente aqui para focalizar melhor, né? Pegar melhor a imagem. Aí, ó. As duas. Uma ali, ó. Uma ali. Ah. E a outra. Aqui, pessoal. Aqui tá pegando a árvore. O pé de coco na frente aqui, tá vindo para ver ela. Vê aqui de banda aqui para assim. Pronto, ela ali, ó. Agora pegou melhor, ó. Focalizou melhor nela. É. Essa pilastra. Essa pilastra aqui, né? Ela ficou aproximadamente 70 centímetros. Ou mais, tem mais. Uns 80 mais ou menos. A espessura da pilastra. Isso aqui é muito bonito, pessoal. É muito lindo, muito. Top de linha. Top, top, top. Aqui essa outra placa aqui. Dá para vocês lerem aí com
com riqueza de detalhe. Toque da coruja. E aqui mais embaixo está escrito atenção. Não devolvemos o valor da não sei o que lá, entrada, não sei o que lá, e papapá, a partir do momento que entrar no local. Muito bonito isso aqui. Refletou ali. Muito. No capricho isso aqui, pessoal. No capricho mesmo. Fica lá embaixo. Ó. Por ali abaixo, ó. Vocês têm que vir aqui, pessoal, para ver isso aqui, pessoal. Ver de perto, né? Pisar por aqui para ver como é que é. Muito bonito, pessoal. Entra aí. Coisa linda. É ou não é, pessoal? Fala a verdade. É lindo ou não é? Lindo demais, rapaz. E a entrada daqui, se você quer se aproximar mais, né? Quer entrar e tal. Não é coisa cara, não. Não é coisa não é assim que é horror de dinheiro, não. É qualquer trocado, não é coisa cara, não. Entendeu? Aí você passa o dia se divertindo aqui. Num lazer desse, né? Bom demais, pessoal. Bom, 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 bom mesmo. E aqui, pessoal, é a PE, né? A PEzinha aqui, ó. Nesse sentido aqui, pessoal. Alô, rapaz. Sentido aqui, esse carro que subiram aqui agora vinha do lado da região do Palmares, né? Agora, pra cá, quando eu tô girando a câmera, aqui ó, isso. Ali onde tá o meu poisézinho ali, ó. Ali ele tá virado pra mim, né? Eu estou aqui, sentido Palmares, né? Ali a traseira dele tá pra cidade do Bonito. E onde eu estiver, meu poisézinho tá do meu lado, né? É o vídeo de hoje, nesse local aqui, foi esse, né, pessoal? Espero que vocês passem a gostar, né? E com certeza vocês vão gostar de ver umas coisas dessas, né, pessoal? Eu vou finalizar esse vídeo. Nas corujas. Aqui, nas corujas. Aí, ó. E tem até um tipo giroflex ali, em qualquer daquela linha, piscando direto aí. A todos vocês, muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal. Que Deus abençoe a todos e a todos nós, né, pessoal?